subir, pão de ló, são 7h48 da manhã. Começa ali na mesma trilha que vai por Itupava. Lá em cima começa a andada. E aqui vamos pro Morro Pão de Ló. Oi! Animação total, uhul. Depressão total. Ué, você deveria ter um canal de YouTube. E... aqui, Sara. Começa na patozinha. Já começou, Débora? Não, não segue a Sara que ela se perde na primeira placa. Essa, pode na frente. Isso aí não. Não. Deixa eu imitar os passarinhos. Porra, pavimentaram a trilha aqui, velho. É, de concreto. De concreto na trilha. Tem uma molinha aqui, pai? Vou vir de bicicleta amanhã. Ô, pai, tem uma molinha? Tem. Uma rotinha? Que legal. Cara, não sei como segura isso. A luz no fim da trilha. Assim, acabou já. Chegamos na pedreira, tem um pessoal fazendo rapel lá. Ô, me deu aquele bagulho de diminuir, sabe? De pra trás. Já andamos 500 metros, 10 minutos. Lá o pessoal fazendo rapel. A trilha segue pra direita. Queria saber como é que eles subiram lá. Estão na corda, né? Eles devem ter... Opa! Tá molhado! Pisa lá, pisa lá. Tá bem molhado aqui. Matheus, não pisa nas... Eu falei pra ir por ali. Caraca, tá bem úmido, hein? Pera aí, Matheus, vou te ajudar. Pô, eu senti na minha pontinha da minha meia. Cala a boca, senhor. Pai, você não gastou dinheiro. Capitalismo. Pedra aqui, homem. Ai, meu pai aqui na minha mão. Pode me dar lá. Sozinho aí. Vai pelo cantinho, assim. Que fofo, tudo molhado. Vou molhar os pés. Ui! Fedendo. Eu não quero molhar meu pé numa trilha. Escorregadia, né? Ui, fedor, mano. É, tá um fedorzinho bem constante. Você que... Bro, por que tem brilho? Pai, você é cinematográfico? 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 Pai, é o mesmo total. Aqui a esquerda vai pra cachoeira. Capitão Luva. A direita. É o mesmo caminho do Itupava. E lá na frente a gente vai virar à direita pra ir pro Pão de Ló. A Sara tá tendo um ataque de riso. De riso? Não sei o que aconteceu. Eu perdi o pé, velho. Mas tamo aí. Então, eu falei com o Marcelo. Aí, ele tá frio. Tá aqui uma folha. O Davi é a segunda placa e tu Pava. Não. Pava, é aqui. Já foi quase 2 km. Em 30 minutos, agora uma escadinha aqui. Parece que eu tô no shopping. Parece que ele tá no shopping. Aqui o mapazinho. Quase acabando. Quase acabando. Dá 5 km. É proposital, se escorregado pra você. Ah, tá. Proposital. Ninja, ninja, olha aqui. Mostra suas habilidades. Pra internet, pro mundo te ver. Pega o Ninja Go. Ninja Go? Como ser assim, ele é...
Olha só. Olha. Vai lá, Matheus. Rataló. Meu Deus do céu. É pra atolar o pé mesmo. Eu não quero. É a vida. Aqui tá melhor. Prefere gravar as flores do que me dar água. I go. Depois eu desmaio aqui. I go take água, please. Vocês querem água? Eu quero água. Toma. Caramba. Você é burro. Eu tô morrendo. De apertar. Apertar com dente. Esse pessoal de apartamento é foda. Ai, mulher. Dá só apertar. Não é. Dá licença. Nossa, você olha aqui. Olha o close. Uma imagem macro. A Sara tá espirrando desde que chegou. Ela tem alergia a H2O. Alergia a O2. Que nojeira, Davi. Davi! Olha aí. Engasgou, parabéns, vai. É ali que nós vamos, ó. Quê? Lá? Aham. Uhum. Nem a pau. Aqui, ó, para lá? Pedra. Não, vou. É, legal. Que então, que boa. A gente vai lá naquela pedra. Na verdade. 800, 1h10 de caminhada. Ali está o pão de ló. Por enquanto, uma subidinha leve e continua a caminhada reta. Não tem como se perder aqui. Sigamos. Bom dia. Bom dia. Aqui, pão de ló. Pra lá, Itupava. Bora. Agora sim começa a subir. Essa tá super animada. É incrível o sorriso dela. Não é possível. Meu Deus, Davi. Daqui pra frente vocês vão sozinhos. Tchau. Pai do céu. Bora. Demorou. Ô, Glória, esse barulho foi. Quase caiu. A primeira escorregada do dia. O pai mandou o Michael Jackson, cara. Aqui, ó. Pai mandou. Ah, ué, como assim? Alguma coisa pra tomar? Você escolhe ali, ó. Só tem água e tem lamas. Não, tem. 4,15 km. Estamos chegando já. Chamito ali. Já estamos na ascensão ali do pico. Ai, Davi. Eu não tanco você fazendo daily vlog, papai. Como não? Você fala do jeito tão bonitinho. É bonitinho, né? E você, o que você acha? O Matheus tem um canal no YouTube. No YouTube? Dude Gamer Show. Da aula. Tchau pra vocês. Aqui do lado direito, Ayangava. Continuamos subindo. Agora realmente é só subida. Daily vlog. Davi tá doido pra pegar minha câmera e fazer um vlogzinho, mas tá com vergonha. Eu? Olá, irmãos e irmãs! Nós vamos pro céu. Cheguei muito braço, Jesus. É, não dá nem pra fazer uma Muito bem. Não vem pra cá. Vai pra lá, vai pro lá. Aí, ó, que bonita. Tá pouco. A gente tava onde? No começo. Ayangava, Samambaia. Que bicho é esse? Encarou a gente lá, velho. Chegando, gente. Eu tô exausto, pai. Tá nada. E ele é menor
Eu não nem cansei tanto assim, né? Sei lá, tão velha. Aqui não é fácil, não. Ai, Matheus, bora. Subidinha braba. Oi, espera a gente. Olha isso, meu irmão. Isso aí. Bora. Estamos chegando. Eu vou descansar um pouco. Tá bom. Isso aí, boa. Ó, Matheus, tá inteligente. Ó, Cris. Eu acho que tá aqui pra lá, eu acho. E quase chegando. Chegamos. E tal, fume. Set your affirmations, aspirations. I'm not sure to be after the preparation. Good move, good move, but it's information. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up. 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 Today's gonna be a good day. So life ain't easy, yo. I think there's a reason, though. Ups and downs, just like every different season, yo. Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing, though. But you always gotta fight and die from the demons, yo. Negative thoughts are poison they rot. Head full of flies, so here come the flies. They'll never stop unless I can smile. Yeah, I feel good in my head when I'm lost. Yeah, so I'ma fake it till I make it. Positive thoughts are overtaken, I got patience. One day at a time, it's how you operate in cadence. A flow, you grow, you show yourself a foundation. Stay away from all the shit that causes temptation. I know that I like to do it cause it's sensation. I live my life in my head like a narration. Don't expect greatness, do my best, man, I'll take it. Wake up.